So please. Ai, amiga, te pega de novo. Boring, não, caralho, boring. Da minha mão. Calm, please, calm, just calm. Mantenha o olho aberto. Vamos com a mão pra cima. Não, amiga, não. Vamos com a mão pra cima. Entendo. Então dá a mão, dá a mão. Heads up, Gustavo. Heads up, heads up. I am shaking, vai. I can't do this. Vai, heads up. Vai. Okay. Back home, back home. Easy, for the love of God, easy. Please, please. I'm dying. Eu me molhei, amiga. Eu me molhei. Eu tô com muito. Ai, eu tô muito úmida. Eu tô muito úmida, amiga. Eu tô muito úmida. Juro, acho que eu não sei se é xixi ou se é tipo um fluido mesmo, sabe? Ai, é um fluido. É um fluido porque eu achei. Eu quase tive um orgasmo. Foi muito interessante. Dessa vez foi legal. Amiga, mais ou menos. Eu não sei. Tô muito... Amiga, foi bem pior, né? Eu tô muito confusa. Meu cérebro tá sentindo. Eu iria de tipo novo. De hormônio é esse. Eu nunca recebi isso. Ah, é. Eu não sei se é uma crise de pânico. Eu não sei que tipo de remédio é muita alegria. E quando os neus ulida tudo conversando dentro da cabeça. Hã? Os neus ulida tudo conversando. O nemesulida tá. Ah, é? Nemesulida, né? Como é que eu não dessa porra? Não sei nem mais falar nada. Sei lá. A dicção foi pra você, entendeu? Tô numa vibe mão boa. Congelada. Amiga. Amiga, você tá chorando. Ai, eu fiquei com tesão, hein? Vou falar que deu boa, hein? Gente, eu quase tive um orgasmo, juro. É de boa. Amiga, é gostoso. Eu vou de novo. Não. Amiga, você vai com ela, porque eu não vou de novo. Cara, eu tô muito. Cara, que gostoso.